Eu saí de lá. Como é que tá? Beleza? Beleza. Bom dia. Tchau. Acima. Quanto? 0, meio, 0,8. Então vamos lá. No meio. Quanto é 10, é? É 10, é? No meio. Quero que seja fácil. É, meu amigo, sabe? Acima. Fala galera, bom dia. A gente está nas primeiras horas de uma incursão que vai durar 48 horas no bioma da Caatinga, em São José da Tapera. Estamos em uma quantidade significativa de pessoas e daqui a pouco vocês saberão quem é. Entre especialistas, biólogos, veterinários. E o que é mais importante, pessoas interessadas em manter esse bioma. Bom, estamos aqui a caminho de mais um 48 horas na Caatinga, segundo 48 horas, um pouco de chuva, mas ao chegar lá, uma das opções que os participantes terão será conhecer um pouco sobre a ave fauna da Caatinga, né? Quais espécies de aves são típicas e podem ser encontradas lá no bioma Caatinga. Será feito um mini curso de captura, identificação de aves, né? Através do uso da técnica de rede de neblina, onde cada participante poderá ver a ave um pouco mais de perto, né, seus detalhes de plumagem e morfologia externa, e poderá participar da soltura das aves. É isso aí. E aí, humanos, estamos aqui para ministrar um curso de sobrevivência na Caatinga. Vamos mostrar formas adequadas de fazer fogo, como fazer um acampamento, como conseguir água, comida, em uma situação que é bem crítica, digamos assim, né? Caatinga é um bioma único, só existe aqui no Brasil e aqui no Nordeste. E tem muitas dificuldades por ter seca, por ter muitos espinhos, uma baixa quantidade de animais, né? Então a gente vai dar um mini curso de sobrevivência a essas pessoas que nunca tiveram contato. É um curso básico, claro, né? Ninguém vai fazer a prova de fogo lá, mas você vai ter uma noção básica do que fazer, né? Então vai ser uma coisa nova, uma coisa única para esse pessoal que está indo visitar lá, né? Esse curso vai ser ministrado pela ONG Animalha, que é representado por mim, Pablo, Max e Everton, né? Eles vão ministrar esse curso em etapas diferentes e vai ser uma coisa inovadora, né? Porque pessoas aqui nunca tiveram experiência de ir para a mata, ir para a Caatinga e fazer uma experiência dessa é nunca, né? Bom pessoal, nós paramos aqui agora em São José da Tapera, numa base de apoio que nós temos aqui. O ônibus parou por aqui, para que as caminhonetes pudessem descer com o nosso material, porque o ônibus não chega até lá. Então o pessoal desceu, está levando o material e volta para retornar para poder buscar o restante da equipe e o restante do material que está disponível por aqui. E aí pessoal, acabamos de chegar aqui na Caatinga, no nosso primeiro ponto, a base de apoio, né? A gente vai
ter algumas atividades, vamos passar instruções, vamos dividir as equipes, né? São três equipes e está do jeito que estávamos esperando, a Caatinga assim, ó, bem verde, bem natural mesmo, depois de uns 10 anos de seca, essa chuva fez essa maravilha aqui, né? Está bem diferente da outra vez, que algumas pessoas puderam vir para o evento, né? Então vai ser uma experiência nova também, mesmo já vindo da outra vez, vai ser igual não, vai ser bem diferente porque mudou tudo, né? A vegetação está alta, tem novos desafios, está lama, tá espetacular, né? Então a gente pegar o pessoal pesado aí, vamos andar 3 a 4 quilômetros dentro da Caatinga aí, fechada, com alguns perigos, ortiga, espinho e tudo mais, e vamos lá, né? Vamos botar esse pessoal para andar aí, valeu! Olha o drone. Plano B, só plano B. Tá filmando. É outro aqui. Abre tempo. Porra. E ano passado, o céu. Quero amassar uma vela, velho. Tem sacola? Um pedaço de sacola plástica. Eu dou uma mechazinha, já dava pra... E aí, que hora? Não, sai de cara. Ai, cagou minha rebanhada. Na porra, vai ser assim. Usar algo aí, só. Não. Verso daquele poema sobre acreditar. Não me filme, não. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber e vencer. É sobre escalar, sentir que o caminho te fortalecer. É sobre ser a vida e também ser morar em outros corações. É sim ser amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Todo mundo vai!
Bom, é mais essa edição do 48 horas na Caatinga. Vamos começar o primeiro dia com o levantamento de aves noturnas, né? São aquelas aves que têm hábito noturno, que passam o dia geralmente dormindo em um local, né, confortável, em um abrigo, e ficam ativas durante a noite. Então, com a chegada da noite, vamos fazer uma busca em toda a área, né, pela metodologia de busca ativa, para tentar localizar essas aves, que em sua maioria são corujas ou bacurais, né, são aves que podemos encontrar por aí. Então, o objetivo é detectar quantas e quais espécies de aves de hábito noturno existem aqui na região onde está ocorrendo o evento e fazer com que as pessoas tenham acesso a essas informações. Boa noite, pessoal. O Instituto SOS Caatinga foi formado por biólogos, veterinários, né, com a única finalidade da gente tentar, o mínimo que seja, recuperar a nossa Caatinga. Né? E hoje nós queremos agradecer o apoio da Prefeitura de São José da Tapera, ao nosso prefeito José Antônio Cavalcante, e também queremos agradecer o apoio do seu Zé Oscar, que está nos cedendo a sua fazenda como sede, tá? E como outra subsede, nós temos dois apoios. Nós queremos agradecer também o senhor Zeca. Também são pessoas hospitaleiras e que está apoiando também o nosso projeto. E graças a eles, o nosso projeto, a cada ano, esse é o segundo ano, está sendo um sucesso. E a nossa finalidade é essa, é a gente tentar conscientizar as pessoas na parte da educação ambiental e com o nosso profissionalismo, tentar conscientizar as pessoas a importância do nosso bioma. Para quem não sabe, a Caatinga hoje, principalmente em Alagoas, 88% da nossa Caatinga está devastada. Então, essa foi um desafio nosso, pelo menos a gente tentar conscientizar as pessoas e trazer essas pessoas junto conosco para que a gente possa salvar o nosso bioma. Trabalhar nessa questão de preservação. E assim, é muito bom ter vocês no nosso município, ter as primeiras 48 horas como nós já tivemos juntos. E assim, é importante que vocês venham, é importante que cada um que tem o seu conhece um pouco a mais também, que vai passando, e aqui sempre é uma escola, né? É ensinando e aprendendo. Se pegar hoje um dia, assim, uma época muito boa, quando o Marco veio a primeira vez, estava realmente uma seca daquele. Hoje está todo mundo aí com a gente quase se atolando nas estradas, e bom é assim. Muita pastagem, muito verde, muita coisa boa para a gente ver. E espero que vocês façam um bom curso aí nesses 3 dias. Vamos estar juntos aí em alguns momentos. E amanhã vou ver como é que a gente pode estar junto. Lá no Aragão. Estou há pouco tempo na polícia e tive a felicidade de vir aqui para somar e participar prestigiar esse evento de vocês com os senhores. Né? Também sou formado em medicina veterinária, como alguns daqui são, e compactuo também do mesmo carinho e amor pelos animais silvestres. Bom, já pode começar? Então, a segunda etapa que eu participo, mas uma grande satisfação. Quero apresentar aqui o nosso companheiro novato aqui, o soldado Aragão. Vem gostando bastante do evento, né, companheiro? Hora 10! Bom,
Cabo Batista também apresenta todos os senhores, né? Já foi apresentado. Bom, é com grande satisfação que a gente participa. O Batalhão de Polícia Ambiental, gostaria de agradecer a todos vocês, como eu falei da última vez. É sempre uma experiência uníssona, né? Uma experiência singular. É, gostaria muito de agradecer a vocês. É, eu consigo perceber agora nesse momento que eu vim estudando o bioma Caatinga e eu consegui perceber a mudança que causa a água, né? A chuva. Então eu achei belo, vim a viagem todinha falando com o cavalo, disse, meu Deus do céu, está muito lindo isso aqui, porque eu presenciei como estava da última vez e estava muito seco e a gente vê essa mudança, né, que causa. A natureza é bela, a natureza é maravilhosa. Então, mais uma vez eu queria passar para vocês essa questão de que protejamos, né? Protejamos essa natureza, preservamos, porque isso aí é o que nós temos de herança para os nossos filhos, né? Então, mais uma vez eu agradeço em nome do Batalhão de Polícia Ambiental, eu sou o soldado Souza Neto, muito obrigado a todos. Seis horas aqui, acordando a galera. Meia bagunça. Em meio. Vamos comer, porque já já vai ter incursão em meio à chuva. Chovendo pra caramba aí, galera. Galera, bom dia. A gente está aqui no primeiro dia de camping, já no acampamento. A gente vai ficar monitorando o rio, que está dando uma subida muito abrupta. A gente fez uma fogueira. Se ela for suprimida pela vazão, a gente vai ter que recuar um pouquinho as barracas. Só uma medida cautelar de segurança. Daqui a pouquinho a gente vai fazer uma incursão. Espero que vocês gostem. Vejam as fotos aí. Bom dia, pessoal. A gente está aqui com a equipe 3. A gente vai entrar em incursão agora, mais para que vocês entendam. É um grupo maior, dividido em grupos menores. Cada um que está aqui receberam instruções previamente. Alguns têm mais instrução do que eu, inclusive. Estou brincando, né, rapaz? Mas vamos um por um. De número 1, quem que se apresenta aí? 01, Emanuel, estudante de biologia, conhecido como Gambá. As ordens. 02. 03, amante da natureza. O 4 não tá. O 4 tá com um probleminha no ombro. 5. O 7. Ó, o 4 aqui ali. Seu nome e quem você é? 04. Eu sou o Valan. Sou um dos sócios da Foco Produções. Beleza. Mais alguém? 6. 06, estudante de biologia. 7 tá fora. 7. Tá contundido. 7 tá com ombro, tá contundido. 8. 08, técnica agropecuária da mineração Vale Verde. 09, Jadson, técnico ambiental da mineração Vale Verde, em Craíbas. Marcelino, estudante. 010. Fechou, 010. Vamos lá? Vamos, campo. Só esqueci de falar o nome. Falta o Raoni. Esqueci de falar o nome, já Edson. E aí, o Raoni aí, ó. Monitor, Raoni, sou biólogo e estudante de zoologia. Beleza. Bom dia, segundo dia aqui, a gente novamente no sertão. As expectativas para hoje é achar animais, né? Principalmente serpentes, que são répteis, que é o que mais chama atenção atualmente e a galera vai aproveitar para fotografar. O rio continua correndo, lindo como sempre, o clima está diferenciado. Ano passado estava sol, muito calor, uma hora dessa já são 9 horas agora e o tempo está favorável. É isso aí.
aí não, não, Regina. Não dá pra você. Bom dia, pessoal. Estamos aqui com o grupo SOS Caatinga, né? Fazendo uma trilha aqui com o nosso grupo, grupo 3. É, e eu pedi a atenção da turma. Quem encontrar alguma abelha diferente, me chame para a gente tentar identificar. Ver se a gente conhece que espécie é essa, né? Só falando um pouquinho da importância desses serizinhos para o nosso, para a nossa economia, para a nossa sobrevivência, na verdade. Acabou as abelhas, a gente perde 70% dos alimentos. E o restante, em consequência disso, vai acabar. Né? Tem algumas espécies que estão em extinção. A gente tem um grupo aí no estado chamado Associação dos Meliponicultores Alagoano. É, meliponicultura quer dizer criação de abelhas sem ferrão, né? Que a gente está tentando fazer esse resgate. Na mineração Vale Verde, a gente está fazendo um trabalho de reintrodução dessas espécies nas áreas de Caatinga, onde foram destruídas. Então a gente está tentando trazer de volta o que já teve naquele bioma. Ele requer o emprego de vários métodos simultâneos, né? Então aqui a gente está empregando busca ativa, a atração da ave intencional através do playback da corujinha caburé e o uso de captura por redes de neblina para poder fazer esse levantamento aqui. Rapidinho, esse chamado por corujinha caburé serve para todas as aves? É, a rede de neblina ela é bem dispendiosa, dá trabalho de armar, tem que saber manusear a ave, porque se você não souber você vai acabar matando a ave, tem que revisar em tempos em tempos. Mas é um método que consegue fazer com que às vezes você registre bicho que você ainda não viu na busca ativa. Porque tem ave que não está vocalizando, tem a plumagem discreta e passou batido. Você não detectou. Aí na rede, no deslocamento, ela caiu lá, aí você consegue registrar essas espécies. Como foi o exemplo de, apesar de ser uma espécie comum, a rolinha fogo pagou, a gente ainda não tinha escutado ela cantar por aqui. Nem tinha visto, caiu na rede. Né? A revisão anterior é essa aqui. E esse aqui... Vamos demonstrar para vocês o procedimento para tirar a ave da rede. Que é a... Primeiro você tem que dar equalizar porque ao lado a ave entrou. Se ela entrou por aqui, você não vai tirar pelo outro lado, né? Você vai machucar a ave. Aí detectando por qual lado a ave entrou, você faz a retirada dela. Procedendo sempre as patas dela. Primeiro pata, deixa as patas todas livres, faz a contenção das patas. Depois asa e por último a cabeça, como se estivesse tirando uma camisa. Esse é o procedimento. Cai por lá. Cai pelo outro lado? Foi. Se você não gosta de mata e tem medo, assim como eu, aí que você tem que vir mesmo. Que é que você perde o medo. Viu? Siga os monitores. Fala, galera. Meu nome é Pablo, vocês já me conhecem. Olha só, a gente está aqui como ONG Animalia, representando a equipe que está ministrando mini cursos de sobrevivência, falando sobre como obter água, fogo, alimentação daqui e abrigo, tá? Então, vamos lembrar de uma palavra e de um pequeno instrumento. Faca, lembre-se, ó. Fogo, água, comida e abrigo, ok? Então, é o que a gente vai falar aqui hoje. Vamos tirar dúvida, como consegui-lo,
como utilizá-lo bem e como não haver desperdício. Valeu! Foi ministrado hoje, no 48 Horas de Caatinga, o curso de orientação com bússola. É um curso importante, porque pode acontecer imprevistos onde você pode ficar perdido sem bateria para o GPS, sem uma forma de localização. Então foi passado para eles a forma de utilização da bússola e como pode ser feita a encontrar o azimuth e o contra-azimuth. Então a preparação para eventuais problemas em campo. Bom galera, boa tarde, a gente está aqui na cidade de São José da Tapera, na Caatinga, esse bioma maravilhoso, a gente está vendo aqui tudo verdinho, geralmente a gente costuma falar desse bioma, que é um bioma muito sofrido, curações antrópicas, mas também sofrido por conta da seca em alguns períodos do ano. E dessa vez a gente veio para cá com o Instituto SOS Caatinga para poder passar um pouco de informação, trazendo o pessoal, para mostrar para o pessoal como é que é esse bioma. E dentro desse processo, nós resolvemos fazer um mini curso, e nesse mini curso foi dividido em três etapas, uma falando sobre alimentação, sobre fogo e sobre água, outro falando sobre localização com bússola, e um terceiro falando sobre como se abrigar em um ambiente como esse. E eu fiquei com essa terceira parte. E agora eu vou mostrar para vocês um dos exemplos que nós trouxemos para cá, que é um exemplo muito comum utilizado aqui pelo pessoal. Para cá. Então, pessoal, isso aqui é a casa amada. Ela está coberta agora porque está chovendo aqui na Caatinga, ainda bem que está chovendo, mas eu vou mostrar para vocês o que é a casa-mata. Casa-mata nada mais é do que uma estrutura de cama desse jeito aqui. Então, como é que ela é confeccionada? Coloca-se quatro forquilhas para sustentar dois paus que ficam paralelos, certo? E na sequência, outros galhos são colocados, de preferência galhos retilíneos, e amarrados com cipó, com corda. E nesse caso aqui, que é uma coisa bastante interessante, é que a árvore que foi usada para confeccionar essa estrutura, ela tem uma casca muito fibrosa e ela permite que você faça a amarração com a própria casca. Então esse primeiro galho aqui, ele ofereceu recurso para amarrar toda essa estrutura. Essa estrutura é muito bacana porque ela vai te proteger da água da chuva, a água que escorre, ela vai passar aqui por baixo sem te incomodar, certo? E vai te proteger também de animais, principalmente animais peçonhentos que porventura esteja passando por aqui para procurar alimento. Bom, nós escolhemos essa estrutura aqui para mostrar para vocês terem uma ideia mais ou menos de como que foi essa demonstração de como confeccionar um abrigo. Beleza? Valeu! Ah, já vi essa. Se concentra aí que você tá desmaiado. Perceberam uma coisa? Não cai no rosto. Por mais que eu tenha soltado três vezes. Por quê? Porque ela não tá desmaiada. Certo? Ela tem consciência. Uma outra coisa, tá vendo o olho lá, ó? Fica borboletando, que a gente fala. O olho fica piscando. O que você vai fazer? Sem gracinha, top moda, mas ela na passarela. Tá só, sozinho. Só o talinho, mal chão. Fica nessa noite, cai o pano. Tava mais morto do que eu. Eu recebi um telegrama. Era você, sabe o que é isso? A gente tá tentando descobrir. Se não me
Não sabe que você é biólogo? É uma entidade. É uma entidade, é? É a fé no mundo. Se for entidade, já tá sendo nada aqui. Mexe com meus olhos. E aí galera, beleza? Então, fazendo mais uma colaboração aí para registrar esse momento, um evento fantástico, 48 horas de aventura na Caatinga. E para finalizar, a gente está subindo um morro aqui em São José da Tapera, no sertão de Alagoas. E a gente está subindo para uma vista maravilhosa que fica lá em cima, com uma distância de subida em torno de 700 metros. Certo? A gente está aqui com a segunda equipe, a primeira equipe já subiu para verificar como é que está lá em cima, fazer ponte, fazer apoio. E agora a gente vai aguardar aqui uns 10 minutos para o pessoal organizar tudo lá em cima e a gente poder subir com segurança. Ok? Valeu! Aí pessoal, estamos aqui agora fazendo a trilha para a Pedra da Torre. Né? Aqui está a última equipe a subir, né? O pessoal já foi lá na frente com corda e tudo mais, é a equipe que seria mais delicada, né? Algumas pessoas que não têm a prática de subir, vai demorar mais tempo. Aqui o pessoal da selva, né? O pessoal que anda pesado mesmo. E daqui a pouco vocês vão ver aí as imagens do topo, né? E aí pessoal, tudo bem? Sou eu aqui de novo, segunda edição de 48 horas. Mudança completa de bioma, estava tudo seco, tudo cinza, e agora tudo verde. A dificuldade desse foi a chuva, o outro foi o calor. Esse foi muita chuva, o solo encharcado, muito pesado para o pessoal caminhar, mas valeu a pena. A subida na pedra então, perfeito. Valeu! Bom dia galera, a gente está aqui na Pedra da Torre, em São José da Tapera, para ser mais específico, no alto da Pedra da Torre, onde do lado direito tem uma pequena caverna, onde já tivemos contato com o pessoal e a gente explicou sucintamente quais são as lendas envolvidas aqui no local. Convido a vocês que venham visitar junto com a gente, ter essa visão maravilhosa e sintam-se convidados. Garanto que vai valer a pena. Boa tarde, pessoal. Nós estamos aqui no alto da Pedra da Torre, onde nós estamos finalizando o nosso curso. Tá? Nós estamos a 370 metros de altitude e, graças a Deus, correu tudo bem. O pessoal está maravilhado com esse cenário aqui. E é um cenário que posteriormente vai ser um cenário de outros cursos que nós vamos proporcionar para os nossos participantes. E aí galera, Caatinga, 48 horas. Valeu. Tchau.